yes I do. So you don't care about the money, well yes it's true. And I'm so blessed to be fulfilling my destiny. All material things could mean less to me. Fala galerinha, beleza? Tô de volta aqui no canal com mais um vídeo pra vocês aí. Como vocês viram aí nessa abertura diferente, né, e também pelo título do vídeo aí, eu tive um encontro aí com meus dois grandes amigos agora, Thierry e a esposa dele, Janaína. Um grande abraço aí, um beijo pra vocês aí. E eu fui, né, até a residência deles, né, aqui em Guarulhos, perto da minha casa também, porque o Thierry, né, ele comentou em um dos vídeos meus lá, aqui do canal, falando, né, se eu tinha mesmo interesse, né, em colocar uma dupla carburação no Fusca, né, e tudo mais. Eu falei que sim, né, que eu tinha e tal, mas futuramente, até tinha comentado isso no vídeo. Porém, aí ele falou que tinha, né, uma carburação lá na casa dele, que ele tinha pensado em colocar no carro dele, né, no Fusca também, nesse azulzinho que vocês viram. E acabou desistindo do projeto e tal, né, e a parte da carburação ficou lá. E aí ele foi e me ofereceu, me perguntou se eu não queria, que se ele fosse doar pra alguém, ele queria que fosse pra mim, né? Meu, eu fiquei todo feliz, né? Falei, porra, claro, né, que eu quero. Aí a gente foi, trocou uma ideia e tal, aí peguei o endereço dele e eu fui lá na casa dele pra conhecer, né? Não ele, né, a família dele lá e tudo mais. E aí ele acabou me dando, galera, a carburação dupla, vocês acreditam? Até naquela foto, né, que eu mostrei aí, vou estar colocando aí de novo. Eu tô com a carburação na mão. Eu tava guardando ela ali no carro, né? Mas aí eu vou preparar um outro vídeo aí certinho pra mostrar em detalhes pra vocês aí esses carburadores e o que veio, né, acompanhando, né, os carburadores, o que eu vou precisar ou não tá comprando pra poder depois futuramente montar aí no Bob, beleza? Mas esse foi um vídeo rápido aí só pra atualizar vocês, né, sobre mais essa novidade aí que tá acontecendo, beleza? E agradecer aí ao Thierry e a Janaína aí pela doação, né, pela parceria aí, né, e agora pela amizade que a gente formou aí, né, se Deus quiser a gente vai estar sempre nos encontrando aí pra fazer alguma coisa diferente, né, sair tanto pra encontros assim de carro quanto pra outros rolês, né. E agradecer também a minha noiva Nicole, que tá sempre comigo aí, me acompanhando aí. Inclusive ela foi comigo nesse dia. Ela não saiu na foto, nem ela, nem a Janaína, porque elas não quiseram aparecer no dia, mas elas que tiraram aí as nossas fotos aí, né, do encontro. Então, beijar o meu amor Nicole, por estar sempre comigo aí também, me acompanhando. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse videozinho aí rápido, né, mas foi mais pra atualizar vocês mesmo sobre mais essa novidade. E em breve aí, então, Fuscão aí com carburação dupla, hein? Vamos ver o que vai dar. O bichão já tá esperto com um carburador só, imagina dois, hein? Mas é isso aí. Valeu, galera. Valeu, Thierry. Valeu, Janaína. E tamo junto aí. Até o próximo encontro. Até o próximo vídeo. Fui. Stuck in nostalgia, like